Elias Magazine com muita promoção, sabadão aqui pela Rede Massa. Bom dia, Elias. Muito bom dia, Darta. É muita oferta para você. Roupa social, gente, para você empresário e para sua equipe de vendas. Olha a promoção. É calça microfibra ou camisa com algodão extra R$ 59,90. Calça ou camisa por R$ 59,90 e a gravata R$ 9,99. É muito barato, mas promoção para hoje, gente. Elias Magazine, 7 lojas para você e tem promoção também na loja na Fazenda Rio Grande. É isso mesmo, Elias Magazine, Fazenda Rio Grande. Na rua César Carelli 261, mega loja na Fazenda Rio Grande. Acesse agora o Facebook e aproveita a promoção e o site também, né, Elias? Eliasmagazine.com.br. Você, empresário, pode acessar agora o site do Eliasmagazine.com.br e solicitar qualquer orçamento, né, Elias? É isso mesmo, você que precisa de uniforme para sua equipe, acesse o site da Elias Magazine e faça seu orçamento e confira as nossas condições e preços. Venha hoje para Elias Magazine, é muita promoção para você, sabadão aqui pela Rede Massa. Vem para cá.